Ô, gente, nossa dica desta quinta-feira vai para a fraldinha. Com certeza você conhece esse corte. É um corte muito saboroso, tá? Principal característica da fraldinha, ele é um corte muito irrigado. Então ele é um corte com essas fibras curtas, que elas garantem maciez à carne e sabor, desde que seja feito da maneira certa, tá? Eu vou aproveitar hoje a dica da fraldinha e vou ensinar para vocês uma receita de fraldinha na mostarda e a outra peça da fraldinha, nós vamos dividir em duas e vamos assar ela somente no sal grosso. Então você vai ter essas duas opções de fazer essa fraldinha, seja de aperitivo, seja de prato principal para os seus convidados. Então tá aqui um exemplo de uma fraldinha de Angus, tá? Então vocês notem que ela tem as fibras curtas, ela é muito vascularizada e ela é muito saborosa. Eu não gosto de fazer a fraldinha com aquela somente com sal fino. Olha só, gente, eu tô pondo pequenas quantidades. Você tem que ver quanto vocês querem fazer na... De shoyu, como a mostarda é escura, ela é um pouquinho mais grossa, o shoyu ajuda a dar gente, que é fininha e de boa qualidade, 5 minutinhos no molho é suficiente para pegar. Se você quiser, você pode até usar o molho para depois ir pincelando a carne na hora que ela estiver grelhando, sem problema nenhum. E agora aqui está o grande segredo da fraldinha, aonde ela fica mais suculenta, ela vai ficar dobradinha no meu espeto.
Nós vamos espetar a fraldinha obedecendo a mesma coisa que eu falei da história de sanfonar. Tá? Vamos. Vamos limpar a pontinha do espeto aqui, né? Para tirar ela. Que a nossa fraldinha ficou.